Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Café da manhã. Fraco. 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 Reposa. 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 Peixe. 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 Desculpa. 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 Doente. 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 Tia. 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 Pimenta. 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 Claro. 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 Arroz. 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 Café da manhã. Café da manhã. Fraco. Fraco. Reposa. Reposa. Peixe. Peixe. Desculpa. Desculpa. Doente. Doente. Tia. Tia. Pimenta. Pimenta. Claro. Claro. Arroz. Arroz. Veja. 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 Costa. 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 Segue. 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 Agora. Agora. Agora.
Agora. Mudança. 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 Pele. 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 Obrigado. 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 Elefante. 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 Bebida. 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 Urso. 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 Veja. Veja. Costa. Costa. Segue. Segue. Agora. Agora. Mudança. Mudança. Pele. Pele. Obrigado. Obrigado. Elefante. Elefante. Bebida. Bebida. Urso. Urso. Pato. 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 Rato. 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 Vegetal. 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 Visita. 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 Sonho. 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 Chegar. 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 Comprar. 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 Bravo. Bravo.
Bravo. Bravo. Azul. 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 Águia. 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 Pato. Pato. Rato. Rato. Vegetal. Vegetal. Visita. Visita. Sonho. Sonho. Chegar. Chegar. Comprar. Comprar. Bravo. Bravo. Azul. Azul. Águia. Águia. Fumaça. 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 Ódio. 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 Porta. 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 Doces. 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 Cor. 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 Comer. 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 Venha. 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 Vivo. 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 Nadar. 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 Lápis. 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 Fumaça. Fumaça. Ódio. Ódio. Porta.
porta, doces, doces, corre, corre, comer, comer. Venha, venha, vivo, vivo, nadar, nadar, lápis, lápis. Amiga, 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 orgulho, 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 orgulho. Ervilha, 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 osso, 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 osso. Estude, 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 val, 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 val. Cortar, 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 aguarde, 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 aguarde. Bombear, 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 joelho, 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 joelho. Amiga, amiga, orgulho, orgulho, ervilha, ervilha, osso, osso. Estude, estude, val, val, cortar, cortar, aguarde, aguarde. Bombear, bombear, joelho, joelho,
dente, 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 rocha, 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 bravo, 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 perna, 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 puxar, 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 faço, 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 cão, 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 conforme, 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 dança, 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 pergunte, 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 dente, dente, rocha, rocha, bravo, bravo, perna, perna, puxar, puxar, faço, faço, cão, cão, conforme, conforme, dança, dança, pergunte, pergunte, ampla, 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 antes, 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 barbeiro, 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 gritar, gritar, gritar,
gritar, avô, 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 choro, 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 encontrar, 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 velozes, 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 grande, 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 rir, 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 ampla, ampla, antes, antes, barbeiro, barbeiro, gritar, gritar, avô, avô, choro, choro, encontrar, encontrar, velozes, velozes, grande, grande, rir, rir, preto, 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 avô, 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 caminhar, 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 caçar, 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 cavalo, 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 refeição, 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 sentar, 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 bonita, bonita,
Bonita. Bonita. Inferior. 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 Trancar. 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 Preto. Preto. Avô. Avô. Caminhar. Caminhar. Caçar. Caçar. Cavalo. Cavalo. Refeição. Refeição. Sentar. Sentar. Bonita. Bonita. Inferior. Inferior. Trancar. Trancar. Livro. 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 Para trás. Para trás. Para trás. Para trás. Romance. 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 Mandar. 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 Frio. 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 Pé. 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 Filha. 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 Viagem. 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 Medo. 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 Terminar. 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 Livro. Livro. Para trás. Para trás. Romance.
romance, mandar, mandar, frio, frio, pé, pé, filha, filha. Viagem, viagem, medo, medo, terminar, terminar, seco, seco. Seco, seco, pagar, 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 cedo, cedo. Cedo, cedo, comida, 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 cronograma, cronograma. Cronograma, cronograma, lição, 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 manter, manter. Manter, manter, pescoço, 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 baixo, baixo. Baixo, baixo, feio, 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 seco, seco. Pagar, pagar, cedo, cedo, comida, comida, cronograma, cronograma. Lição, lição, manter, manter, pescoço, pescoço, baixo, baixo. Feio, feio,
país, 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 contra, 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 ambos, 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 conhecer, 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 gás, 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 pegue, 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 pegue. Sorriso, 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 vestem, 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 vestem. Casal, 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 fortuna, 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 fortuna. País, país, contra, contra, ambos, ambos, conhecer, conhecer. Gás, gás, pegue, pegue, sorriso, sorriso, vestem, vestem. Casal, casal, fortuna, fortuna, cinzento, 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 cinzento. Par, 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 de volta, de volta, de volta, de volta. Serpente, serpente, serpente,
serpente, muito, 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 régua, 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 moeda, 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 difícil, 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 formiga, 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 braço, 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 cinzento, cinzento, par, par, de volta, de volta, serpente, serpente, muito, muito, régua, régua, moeda, moeda, difícil, difícil, formiga, formiga, braço, braço, dados, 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 palco, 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 novamente, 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 dormir, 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 voto, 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 transportar, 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 estômago, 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 sangue, sangue,
Sangue. Sangue. Academia. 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 Preencher. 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 Dados. Dados. Palco. Palco. Novamente. Novamente. Dormir. Dormir. Voto. Voto. Transportar. Transportar. Estômago. Estômago. Sangue. Sangue. Academia. Academia. Preencher. Preencher. Querida. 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 Depois de. Depois de. Depois de. Depois de. Pai. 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 Preocupação. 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 Aprender. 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 Dinheiro. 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 Saltar. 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 Aluna. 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 Cozinhar. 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 Desenhar. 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 Querida. Querida. Depois de. Depois de. Pai.
pai, preocupação, preocupação, aprender, aprender, dinheiro, dinheiro. Saltar, saltar, aluna, aluna, cozinhar, cozinhar, desenhar, desenhar. Vitória, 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 ovo, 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 ovo. Cozinha, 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 ver, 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 ver. Fresco, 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 fresco. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Forte, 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 convite, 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 convite. Gato, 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 bode, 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 bode. Vitória, vitória, ovo, ovo, cozinha, cozinha, ver, ver. Fresco, fresco. Eu vou forte, forte. Convite, convite. Gato, gato, bode, bode,
Selvagem. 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 Gostar. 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 Compreendo. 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 Fácil. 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 Mãe. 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 Chão. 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 Sobrinho. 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 Dar. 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 Boca. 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 Crescer. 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 Selvagem. Selvagem. Gostar. Gostar. Compreendo. Compreendo. Fácil. Fácil. Mãe. Mãe. Chão. Chão. Sobrinho. Sobrinho. Dar. Dar. Boca. Boca. Crescer. Crescer. Amargo. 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 Por. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Rápido. Rápido. Rápido.
rápido, acertar, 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 ótimo, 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 precisar, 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 casar, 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 golfinho, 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 assar, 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 amargo, amargo, por, por, com licença, com licença, rápido, rápido, acertar, acertar, ótimo, ótimo, precisar, precisar, casar, casar, golfinho, golfinho, assar, assar, por aí, por aí, por aí, por aí, esporte, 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 ter, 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 esperança, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, segredo, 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 ausente, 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 conversa, conversa,
Conversa. Conversa. Saia. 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 Ler. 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 Por aí. Por aí. Esporte. Esporte. Ter. Ter. Esperança. Esperança. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Segredo. Segredo. Ausente. Ausente. Conversa. Conversa. Saia. Saia. Ler. Ler. Porco. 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 Anel. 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 Cola. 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 Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Jovem. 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 Placa. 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 Leva. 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 Azidar. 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 Filho. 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 Borboleta. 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 Porco. Porco. Anel. Anel. Cola.
Cola. Pedir emprestado. Pedir emprestado. Jovem. Jovem. Placa. Placa. Leva. Leva. Azidar. Azidar. Filho. Filho. Borboleta. Borboleta. Morrer. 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 Concede. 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 Em. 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 Calça. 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 Herói. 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 Usar. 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 Leão. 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 Ponto. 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 Feliz. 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 Lento. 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 Morrer. Morrer. Concede. Concede. Em. Em. Calça. Calça. Herói. Herói. Usar. Usar. Leão. Leão. Ponto. Ponto. Feliz. Feliz. Lento. Lento.
tesouras, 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 garfo, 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 fêmea, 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 carne, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, caderno, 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 escova, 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 experimentar, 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 pão, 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 baixa, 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 tesouras, tesouras, garfo, garfo, fêmea, fêmea, carne, carne, ficar de pé, ficar de pé, caderno, caderno, escova, escova, experimentar, experimentar, pão, pão, baixa, baixa, torre, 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 fábrica, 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 leite, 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 ponto, ponto, ponto,
ponto, polegar, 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 outono, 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 juntos, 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 roupas, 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 descansar, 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 açúcar, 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 torre, torre, fábrica, fábrica, leite, leite, ponto, ponto, polegar, polegar, outono, outono, juntos, juntos, roupas, roupas, descansar, descansar, açúcar, açúcar, camisa, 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 tio, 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 músculo, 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 interruptor, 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 trabalho, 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 maçã, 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 bombeiro, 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 corpo, corpo,
corpo, corpo, relógio, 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 relógio. Sobrinha, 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 camisa, camisa, tio, tio. Músculo, músculo, interruptor, interruptor, trabalho, trabalho, maçã, maçã. Bombeiro, bombeiro, corpo, corpo, relógio, relógio, sobrinha, sobrinha. Humano, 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 professor, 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 professor. Quente, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Osso, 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 policial, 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 policial. Falar, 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 ventoso, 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 ventoso. Imagem, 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 sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula. Humano, humano, professor, professor, quente,
quente. A floresta. A floresta. Osso. Osso. Policial. Policial. Falar. Falar. Ventoso. Ventoso. Imagem. Imagem. Sala de aula. Sala de aula. Caro. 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 Flor. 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 Triste. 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 Sanduíche. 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 Rã. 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 Nublado. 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 Fora. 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 Doce. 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 Chuteiras. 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 Grosso. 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 Caro. Caro. Flor. Flor. Triste. Triste. Sanduíche. Sanduíche. Rã. Rã. Nublado. Nublado. Fora. Fora. Doce. Doce. Chuteiras. Chuteiras. Grosso. Grosso.
quer, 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 mensagem, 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 alto, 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 fique, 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 frango, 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 longo, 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 ponte, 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 mosca, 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 patrão, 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 cor, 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 quer, quer, mensagem, mensagem, alto, alto, fique, fique, frango, frango, longo, longo, ponte, ponte, mosca, mosca, patrão, patrão, cor, cor, lugar, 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 pintura, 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 vender, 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 através, através, através,
Através. Cantar. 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 Exposição. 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 Golpe. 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 Cotovelo. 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 Memória. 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 Ferver. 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 Ligar. Ligar. Pintura. Pintura. Vender. Vender. Através. Através. Cantar. Cantar. Exposição. Exposição. Golpe. Golpe. Cotovelo. Cotovelo. Memória. Memória. Ferver. Ferver. Apreciar. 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 Mentira. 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 Volta. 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 Molhado. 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 Pequeno. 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 Voleibol. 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 Imenso. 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 Futebol. Futebol.
Futebol. Futebol. Ensinar. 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 Socorro. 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 Apreciar. Apreciar. Mentira. Mentira. Volta. Volta. Molhado. Molhado. Pequeno. Pequeno. Voleibol. Voleibol. Imenso. Imenso. Futebol. Futebol. Ensinar. Ensinar. Socorro. Socorro. Pensar. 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 Batata. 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 Chapéu. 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 Mesa. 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 Pobre. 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 Almoço. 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 Família. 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 Atrás. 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 Oficial. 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 Guarda. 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 Pensar. Pensar. Batata. Batata. Chapéu.
chapéu, mesa, mesa, pobre, pobre, almoço, almoço. Família, família, atrás, atrás, oficial, oficial, guarda, guarda. Água, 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 bolsa, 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 bolsa. Verde, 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 coelho, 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 coelho. Cultar, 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 colocar, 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 colocar. Tartaruga, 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 somente, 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 somente. Mover, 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 contagem, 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 contagem. Água, água, bolsa, bolsa, verde, verde, coelho, coelho. Cultar, cultar, colocar, colocar, tartaruga, tartaruga, somente, somente. Mover, mover, contagem, contagem,
Gravata. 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 Amor. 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 Louco. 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 Fino. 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 Viver. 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 Mão. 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 Jardim. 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 Vai. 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 Sujo. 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 Orelha. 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 Gravata. Gravata. Amor. Amor. Louco. Louco. Fino. Fino. Viver. Viver. Mão. Mão. Jardim. Jardim. Vai. Vai. Sujo. Sujo. Orelha. Orelha. Escrever. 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 Senhorita. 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 Toque. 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 Levar. Levar. Levar.
Lavar. Mau. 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 Olho. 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 Barato. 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 Pausa. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Degrau. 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 Escrever. Escrever. Senhorita. Senhorita. Toque. Toque. Lavar. Lavar. Mau. Mau. Olho. Olho. Barato. Barato. Pausa. Pausa. Dedo do pé. Dedo do pé. Degrau. Degrau. Cadeira. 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 Dizer. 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 Dedo. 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 Peito. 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 Amarelo. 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 Certo. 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 Faca. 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 Médico. Médico.
Médico. Médico. Apagador. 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 Contar. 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 Cadeira. Cadeira. Dizer. Dizer. Dedo. Dedo. Peito. Peito. Amarelo. Amarelo. Certo. Certo. Faca. Faca. Médico. Médico. Apagador. Apagador. Contar. Contar. Responda. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Latido. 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 Geleia. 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 Castanho. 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 Mate. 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 Enfermeira. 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 Clima. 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 Empurrar. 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 Bicicleta. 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 Responda. Responda. Carne de porco. Carne de porco. Latido.
latido, geleia, geleia, castanho, castanho, mate, mate. Enfermeira, enfermeira, clima, clima, empurrar, empurrar, bicicleta, bicicleta. Pugar, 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 dirigir, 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 dirigir. Cheio, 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 alegria, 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 alegria. Beisebol, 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 passar, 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 passar. Nariz, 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 legal, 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 legal. Tênis, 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 verifica, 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 verifica. Pugar, pugar, dirigir, dirigir, cheio, cheio, alegria, alegria. Beisebol, beisebol, passar, passar, nariz, nariz, legal, legal. Tênis, tênis, verifica, verifica,
velho, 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 fritar, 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 escolher, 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 ombro, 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 esperar, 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 prisão, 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 pipa, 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 jantar, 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 boa, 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 virar, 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 velho, velho, fritar, fritar, escolher, escolher, ombro, ombro, esperar, esperar, prisão, prisão, pipa, pipa, jantar, jantar, boa, boa, virar, virar, presente, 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 vaca, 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 vejo, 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 elogio, elogio, elogio,
elogio, tigela, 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 exame, exame. Exame, exame, sozinho, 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 buraco, buraco. Buraco, buraco, dentista, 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 costeleta, costeleta. Costeleta, costeleta, presente, presente, vaca, vaca, vejo, vejo. Elogio, elogio, tigela, tigela, exame, exame, sozinho, sozinho. Buraco, buraco, dentista, dentista, costeleta, costeleta.